Olá, boa noite. Estamos de volta com o repórter NBR e as notícias do governo federal. Mais jovens no mercado de trabalho. Ao vivo, o repórter João Pedro Neto tem os detalhes para a gente. Olá, João Pedro, boa noite. Boa noite, Roberto, a você e a todos que nos assistem. Roberto, olha só, mais de 124 mil adolescentes e jovens entraram no mercado de trabalho entre janeiro e março deste ano por meio de programas de aprendizagem profissional. Isso, segundo informou aí, o Ministério do Trabalho em um balanço divulgado aí nessa sexta-feira. Os principais setores aí que contrataram esses jovens aprendizes foram o da indústria da transformação e o do comércio nesse primeiro trimestre aí do ano. E aí, as principais. As funções foram de auxiliar de escritório e assistente administrativo. São Paulo, Santa Catarina e Minas Gerais foram os estados que mais contrataram. Ao todo, em todo o ano passado, foram cerca de 386 mil contratações de jovens aprendizes em todo o país. Roberto, de acordo com a lei brasileira aí da aprendizagem é, profissional, todas as empresas de médio e grande porte do país devem manter aí jovens entre 14 e 24 anos, jovens e adolescentes aprendizes no quadro de pessoal. Aí com cotas que variam de 5 a 15% do número total de funcionários da empresa. Volto com você aí no estúdio, Roberto. Está bem, muito obrigado, João Pedro. Uma boa noite aí para você. O presidente Michel Temer concedeu entrevista exclusiva aos veículos da empresa Brasil de Comunicação, a ABC. Segundo ele, o diálogo e o enfrentamento a problemas estruturais do país são a marca do seu governo. Foi a primeira vez que o presidente Michel Temer concedeu entrevista exclusiva aos veículos da empresa Brasil de Comunicação, a EBC, da qual fazem parte a TV Brasil, a Agência Brasil, Oito emissoras de rádio e também a TVNBR. Ele respondeu a perguntas dos jornalistas da casa sobre economia, política e atuação do governo na área social, entre outros assuntos. Uma das primeiras propostas que fizemos foi a proposta de fixação de um teto dos gastos públicos. Esta matéria logo deu uma grande confiança para o chamado mercado e, naturalmente, para aqueles. Que produzem no nosso país. E, com isto tudo, eu creio que este primeiro ponto ajudou muito a estabelecer ou restabelecer uma confiança no governo e uma confiança no país. Toda a política econômica do nosso governo é pautada pela ideia da recuperação do emprego. E sobre ser pela recuperação do emprego, também é pela recuperação dos chamados postos de trabalho. Você sabe que esta confiança que eu mencionei na primeira pergunta, ela trouxe, em consequência, nestes quatro meses, mais de um milhão e meio de postos de trabalho. Ou seja, gente que não tinha tarefa, não tinha função, não tinha nenhuma atividade, passou a ter. É uma cabeleireira, é um carrinho de pipoca, é uma a comida, alimentação. As pessoas passaram a ter postos de trabalho. E se tiveram postos de trabalho, é porque houve pagamento em função destas atividades. No meu governo, nós já demos dois aumentos eh, para o Bolsa Família e conscientes de que você não deve manter permanentemente a ideia de uma, digamos, de uma contribuição para alimentar as pessoas, né, nós instituímos o programa Progredir, que fez, o Osmar Terra eh, montou esse programa com muita sabedoria, porque ele trouxe eh, a área empresarial. Para contratar os filhos daqueles integrantes ou beneficiários do Bolsa Família. Com isso, o sujeito progride e um dia poderá até deixar o Bolsa Família. São fenômenos sociais que eu registro como marca do nosso governo. Temos de acolhê-las. Este é o primeiro ponto, porque, evidentemente, aqui está em pauta não apenas o texto constitucional, mas tratados internacionais que nós firmamos. Né? De acolher refugiados. Agora, se você me disser isso está criando problemas para o Brasil, de alguma maneira sim. Mas nós estamos dando é, cumprimento a vários compromissos que nós assumimos. O primeiro deles é que nós remetemos verbas, é, mais ou menos substanciosas, para acolher os venezuelanos lá em Roraima. Primeiro ponto. Segundo ponto, estamos dando assistência médica. Terceiro ponto, nós praticamos, estamos dando abrigo. A presença da intervenção ou dos interventores federais no Rio de Janeiro, de alguma maneira começou a dar uma sensação de segurança no Rio de Janeiro. Uh, terceiro ponto é que a, a segurança pública, hoje comandada pelo interventor, tem feito, uh, lá na Vila Kennedy, por exemplo, fez várias operações que deram muita tranquilidade ao povo, àqueles habitantes uh, daquela região. Nós estamos praticamente há dois meses. Da intervenção decretada. Ela começa ou começará a dar. Resultados agora. Durante a entrevista, que durou cerca de uma hora, o presidente falou também sobre as reformas aprovadas durante o seu governo, a taxação do aço brasileiro pelos Estados Unidos e o cenário político em ano eleitoral. Sobre o legado do seu governo para a população, ele apontou a confiança e os investimentos em benefícios sociais e lembrou ainda a atuação no meio ambiente e na saúde. No meio ambiente. Nós fizemos, eh, tomamos atitudes que não foram tomadas nos governos anteriores. Só para só dar um exemplo muito concreto, primeiro o desmatamento diminui mais de 16% no país. Primeiro ponto. Segundo ponto, nós fizemos a maior reserva marinha ambiental. São quilômetros e quilômetros da, do mar protegidos ambientalmente. Não é? eh, esta chapada dos viadeiros, que nós ampliamos 400 vezes, 400%. A Chapada dos Veadeiros e outros tantos fatos que nós criamos, eh, estabelecemos na, na questão ambiental. O tópico saúde, que é um tema muito complicado, o fato é que nós conseguimos economias substanciosas lá na saúde, que está permitindo a entrega de milhares de ambulâncias, gabinetes odontológicos, etc. Os hospitais universitários federais ganharam um novo aplicativo que traz informações sobre atendimentos e especialidades. Veja como funciona. O aplicativo pode ser baixado em smartphones Android e iOS. Nele, o usuário consegue conferir as unidades mais próximas com indicações de como chegar também é possível solucionar dúvidas, verificar os números de atendimento e conhecer as especialidades oferecidas pelo SUS, Sistema Único de Saúde. Nós ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens no YouTube e toda a nossa programação também está na página da NBR na internet. Uma boa noite para você, continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.